Não, galera, eu tô fazendo meu primeiro vídeo aqui no YouTube. Então eu vou mostrar a vocês como fazer para ficar a montar no cavalo. E também coisas muito legais que você pode fazer nessa nova atualização. Esse daqui, essa plaquinha, acho que vem com essa plaquinha muito legal. Você pega e chega aqui, ó. Você pega e clica no bloco e fica esse negócio aqui. E também deixa eu mostrar aqui o negócio do cavalo. Oxi, bom dia. Então aqui você pega seu cavalo. Quando você coloca seu cavalo, você pega do tipo. Se o seu cavalo estiver pequeno, você pega e amanhã ele. Ele vai crescendo pequeno. De repente, quando aparecer o cavalo, você pega, tira esse negócio aqui. Você pega e chega nele, aperta cavocar e aperta com o trigo nele. Aparecendo na alimentar, você pega e alimenta. Não, você não precisa alimentar, você pega e coloca. Aqui é o armadura. E aqui você coloca assim. Então, esse é o seu vídeo. E fala.